Quero que vocês façam um barulho para ele que vai fazer pela primeira vez na fogueira. Uma grande alegria tê-lo aqui no palco. A gente já morou junto, um grande amigo, um grande irmão que a comédia me deu. Ele que estava na Vila JK comigo e tirou foto do anão e eu cutuquei e disse, tu não vai postar isso não. Faz barulho para Caio Martins! Ai, ficou boa zona a foto com o anão, irmão. Devia ter postado. Ai, eu só pensei com geração Coca-Cola. Posso fazer com o seu tema? Tá bom. Tô nervoso, hein? É bom vocês se dessa porra. Me conhece? Falou que eu sou mágico, né? Se der errado, eu sumo. Batida de carro. Já riram, já? Muito obrigado, então. Próxima. Ai, ai. Eu sou conhecido como piloto de fuga. Eu ando de kart, batida de carro. Cara, é difícil fazer isso aqui, né? Já bateu o carro, irmão? De leve só. Nada? Aí não tem como fazer piada com isso, então, isso aí. Uma vez minha irmã bateu o carro. E aí eu era uma criança. E aí ela passou no sinal vermelho. E aí o moto bateu, que ela passou no sinal vermelho. Aí eu falei, corre, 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 corre. Ela falou, não, Caio. Não vamos correr porque isso é contra a lei. Aparentemente era mesmo. É muito difícil isso aqui, é mais difícil do que eu pensava. Eu tô pensando, mas é mó fácil, deixa que eu faça essa porra, pô. Põe eu ali, caralho. Batida de carro. Eu prefiro de morango. Acertei uma. Aê, porra! Caralho! Já sai nessa. Ai, ai. Batida de carro. Alguém já bateu muito mesmo assim de quase morrer? Você, irmão? Bateu como? Dentro do rio com o carro? E aí, pô, batida feiona, né? Por isso tá com essa máscara, né? Ninguém me olha! Tá desfigurado! Você conseguiu... Mas aí você tentou dar uma de, tipo... Meu Deus, eu sou ninja. Tentou cortar o cinto ficou preso. Porque quando bate o carro, você tá ligado que o cinto trava, né? É, aqui, ó. Calma aí que eu vou conversar com ela aqui agora. Quem perguntou é... Não, cara, fala. O que aconteceu? Eu tava muito rápido, eu voei, o carro caiu em pé no rio. Eu ainda Não caiu em pé, irmão? caiu em pé, caiu De assim? Tá. Isso é em pé. Então acho que a gente já sabe o motivo que você bateu, né, irmão? Drogas! Cocaína. Tentei ligar o carro. Vai que ele é híbrido. Do nada. O outro aqui também. Bateu o feião? Cadê o que bateu o feião ali também? Você botou a mão, não? Você não sabe o que é feião, né, irmão? Só pra... Você tentou subir na guia e bateu no poste, mas, tipo... Por que você tentou subir na guia? Aí é perigosíssimo. Aí... Mas e aí, os caras viram? A história da minha irmã era muito mais legal que essa. Ai, tá bom. Bati... Deixa eu ver se tem mais alguma batida de carro que eu já tive. Já bati de kart. Eu sou bom no kart. Não sou não, Rodrigo? Sou bom no kart. Então vamos pro próximo. Vamos lá. Torce aí uma coisa boa, pelo amor de Deus. Alguma coisa que eu tenha escrito de piada aqui. Divórcio. Legal, hein? Queria só me divertir, agora tem que lembrar do meu divórcio. Legal, obrigado aí, hein? Quem colocou? Divórcio. Tive um. Pelo jeito você também, né, irmão? É difícil, né? Ela te largou por quê? Porque você fala em momento errado? A minha me largou mais porque eu... Sou eu, pelo jeito. Não tinha muito motivo. Irmão, eu nem queria falar sobre isso, agora eu tô só chateado aqui, saudade. Porra, não, tentei voltar várias vezes. Mas agora eu tô bem já.
Nem lembro o nome da Patrícia, mano. Ih, vai postar isso aí, né? Larissa. Deixa eu pensar. Mas assim, mas o meu divórcio, ela teve razão também. Porque nos meus votos de casamento, eu contei como foi minha despedida de casamento na frente do padre. Eu também me divorciaria de uma pessoa dessa. Eu não sei nem como ela disse sim. O pai dela disse não. A gente já sabe que eu sou mágico. Não vai ter mágica, irmão. Ah, na verdade, teve uma mágica. Fiz minha esposa sumir. Eu tentei. Eu fiz meu máximo. Eu achava que era pra sempre. Aparentemente, o amor não existe. Eu acho que é isso, irmão. Eu acho que eu vou sair. Eu vou sair, senão eu vou chorar. Eu vou sair. Receba agora. Vai dar um abraço só? Obrigado, vem aqui, irmão. E engraçado que o pessoal acha que é piada. Ela vai voltar pra outro cara. Ah, não. Irmão, você acredita? Eu vou contar um bagulho pra vocês agora, que eu lembrei que aconteceu esse dia. Esse dia não, faz um tempinho. Ela começou a namorar outro maluco. Irmão, você lembrou, eu vou falar. Virou um divã. E ela... Não, eu fiquei puto porque ela postou uma foto com o cara. E meu pai curtiu a foto. Olha que filha da puta! Olha que Judas do caralho! É só reclamação, pai. Vou sair agora, foda-se, era isso. Muito obrigado.